Mas o homem tá com força mesmo, hein? Olha aí. Força tá sem homem. Chega no cara mais forte aí, né? Não vai mais não? Desce um bocadinho. Pega essa cipó ali. Agora passa bem, ó. Isso, agora tem que voar porque não vão. Ele tá reto? O bodinho caiu lá embaixo. É doido. Tava verde isso aí na época, né? Dá uma levantada na frente dela. Meu! Outro não vai, né? Ah, fresquinho gostoso. Cipó agarrou aí. Agarrou na frente lá, ó. Na canela.
Oi? Pra baixo. É, pra baixo. Bobear, o cara vira pro seu pescoço, essa porra. O trilho de cima tá limpo, né? Tá quente. Tá calor. Ó, no meio de uma macega dessa aí, né?